bailar, ahora junta. Mmm, aquí no está curiachirecho. Junta. A tambe ki televidentes nan tambe di turku ting tambe bunta. Você acaba a temporada abre aqui, que é meu não sabe que não via mais outro. Amia, o luxo passa. Que botim bano sem aqui. Ok, e aí aqui é tumba yama, ma binque mi cos back. Assim é tumba yama, é tumba de aia aqui. Ok, então já é se tá sabendo botim binco dreams, não? Exato, muito bem com o Dreams, maneira com uma participar 4 anos acaba consecutivo com o Dreams, até a que trouxe muito bem com o Dreams. É a que tem uns 45 anos de carnaval, desse. Muito bem com os, muito bem que é tumba. Maneira de visa, mas bem para com o Micos back, que é alguma fantasia mais great, mas então é seguro que o pueblo vai gostar, o mundo, quando está 45 anos em carnaval, me de 5 anos com medo de participar também do festival de tumba. Ok, desta vez é uma celebração rabo, não? Exato, quase uma celebração para mim também. Ok, bom. Danke, éxito. Danke, de nada. E na boa santa também. E goza de temporada, chama.